Antes das torres e dos sinos, havia um povo simples, humilde e cheio de esperança. A fé nascia nas casas, nas rezas, em família e no coração do povo. Não havia templo, mas havia devoção, e foi dessa fé pequena que Deus começou uma grande história. A gente rezava em casa, com vela acesa e terço na mão. Era nas noites silenciosas que pedíamos proteção e bênçãos. Ali já existia uma igreja, mesmo sem paredes. Mas o povo sonhava com uma capela, uma casa para Deus no meio da comunidade, um lugar para reunir o povo e fortalecer a fé. E começamos a sonhar juntos. Cada família ajudava como podia. Com trabalho e coragem, era um sonho construído por muitas mãos. Sonho que virou promessa, promessa feita em oração, sustentada na confiança em Deus. E dessa promessa nasceu o começo de tudo. O que era desejo virou missão, o que era pequena esperança tornou-se obra viva, e a história começou a ser escrita. Mesmo pequena, esta capela será grande diante de Deus, porque o templo vale pelo amor com que é erguido, e aqui haverá fé por muitas gerações. Cada pedra foi carregada pelo povo, cada esforço tinha suor e esperança, ninguém construía sozinho. Cada parede erguida foi uma oração, cada canto desse lugar nasceu da devoção. Era trabalho e fé caminhando juntos. Eu vi gente trabalhar o dia inteiro e ainda vir ajudar à noite. Foi o povo quem levantou essa casa. E foi assim que a fé criou morada. Uma pequena capela, mas um grande sinal de Deus. Com o tempo, a capela ficou pequena. O povo cresceu, a cidade floresceu e a comunidade se fortaleceu. A fé pedia novos passos. Era hora de erguer algo maior. O povo cresceu. Mais famílias chegavam, mais vozes se uniam. Era preciso acolher todos. A fé também cresceu. A catequese, as celebrações, as missões, tudo aumentava. Era hora de erguer a matriz de Senhora Santana, um templo maior para servir ao povo, um marco de fé para a cidade. Uma torre maior se levantou, mas continuava sustentada pela mesma fé. Um templo para acolher gerações, filhos, pais e netos sob o mesmo altar. Quando o sino tocou pela primeira vez, o povo chorou de emoção. Era Deus confirmando a caminhada. Mas a cidade continuou crescendo, novos bairros nasceram, novas famílias chegaram, e a missão precisava alcançar mais longe. A fé pedia novos caminhos. Novos bairros nasceram, novas histórias começaram ali. E a missão precisava chegar mais longe, levar a palavra até onde o povo estava. Mais famílias precisavam de uma comunidade, mais crianças para evangelizar, mais vidas para acolher. Mas um altar se fazia necessário, não por divisão, mas por cuidado. Foi então que surgiu um novo chamado, não para romper com a história, mas para fazê-la continuar. E Deus, mais uma vez, conduziu o povo. Não para separar, mas para continuar a missão iniciada. Uma nova comunidade para servir. Se Santana foi raiz, Aparecida floresceu como um novo ramo. Tudo brota do mesmo solo. Aparecida é flor, flor que nasceu da mesma fé do povo. Uma começou a história, a outra ajudou a escrevê-la. São caminhos diferentes, mas o mesmo povo e o mesmo Deus. Hoje são duas torres, dois templos que guardavam a mesma história e o mesmo povo, duas presenças visíveis de uma fé que nunca se dividiu. A caminhada continua. Mas uma só fé, a mesma que nasceu nas primeiras orações. Um só povo, unido pela missão e pelo amor de Deus. Tudo começou com uma pequena oração, e Deus fez dela uma grande obra. E se tornou história viva no coração do povo.
uma só fé. Boa noite, pessoal. Duas torres, uma só fé. Antes que os passos da quadrilha contem essa história, convidamos todos a voltar no tempo. Voltar aos dias em que esta terra era conhecida como Contendas, um pequeno povoado que crescia entre sonhos, desafios e, acima de tudo, na fé. Foi aqui que homens e mulheres simples aprenderam a confiar em Deus e encontraram em Senhora Santana a proteção para suas famílias e para a sua comunidade. Naqueles primeiros tempos, não havia energia elétrica. Quando a noite chegava, a pequena igreja era iluminada apenas pela luz dos lampiões. Ao redor do altar, famílias inteiras se reuniam para rezar. As chamas simples das lamparinas iluminavam as paredes da capela, mas era a chama da fé que iluminava os corações. Mesmo em meio às dificuldades, aquele povo jamais deixou a luz de Deus se apagar. No século 21, graças à generosidade de Dona Mariana de Almeida Lopes, que doou o terreno e ajudou na construção da primeira capela, nasceu um dos maiores símbolos da história de nossa cidade. Naquela pequena capela foi colocada a imagem de Santana, iniciando uma devoção que atravessaria gerações. A fé daquele povo cresceu junto com a cidade. Contendas tornou-se distrito, distrito tornou-se vila, a vila tornou-se cidade. E ao longo do tempo recebeu diferentes nomes: Santana de Contendas, Vila Brasília, Brasília, o nome que foi levado para a nossa capital, e finalmente Brasília de Minas. Enquanto a cidade crescia, crescia também a sua igreja. A antiga capela foi sendo ampliada, reformada e transformada até tornar-se a matriz que hoje conhecemos. Ali, sob o olhar de Santana, foram celebrados batizados, casamentos, festas religiosas e momentos que marcaram a vida de milhares de famílias. Mas Deus continuava escrevendo novos capítulos. Movidas pela fé e pela devoção à Virgem Maria, as irmãs Ana Alves de Oliveira e Jovita Alves de Oliveira alimentavam um sonho: ver surgir uma nova comunidade de oração. E esse sonho tornou-se realidade. Nasceu então a paróquia Nossa Senhora Aparecida, colocado sob a proteção daquela que é a rainha e padroeira do Brasil. Assim, nossa cidade passou a conter duas torres, uma dedicada a Santana, padroeira de Brasília de Minas, e outra dedicada a Nossa Senhora Aparecida, a mãe do povo brasileiro. Duas torres que se erguem em lugares diferentes, mas que apontam para o mesmo céu. Duas comunidades, mas uma só família. Duas paróquias, mas um só povo. Porque a fé que iluminava os lampiões da antiga capela continuava acesa até hoje. Ela vive em nossas igrejas, ela vive em nossas famílias, ela vive em nossos jovens. Ela vive em cada coração que encontra em Deus a sua esperança. Nesta noite, cada dança, cada música e cada passo será uma homenagem àqueles que construíram nossa história com trabalho, devoção e principalmente oração. Porque acima das pedras que formam os templos, existe algo muito maior que os une: a mesma fé, a mesma esperança, o mesmo amor a Cristo. E ao contemplarmos essas duas torres, possamos recordar aquilo que jamais mudou e jamais mudará: uma só esperança, um só povo, uma só fé. Com orgulho de nossa história, com amor por nossas tradições e com profunda devoção a Santana e Nossa Senhora Aparecida, apresentamos nosso espetáculo Duas Torres, uma só fé.
Boa noite, pessoal, me dê licença, confirmando a presença do EAC que chegou. Sertão de esperanças, nossa fé lá do sertão. Cresciam duas torres, Aparecida e Santana, faziam toda Brasilinha sonhar. Com o EAC na missão, a quadrilha a emoção. Do São João do forró, todos a esperavam. Santana sempre nos guiou. E Manuzinha tá aqui, ó, me ajudando em mais um São João, né, Manu? Trago para vocês o nosso pequeno milagre. Pelas intercessões de Nossa Senhora Aparecida e Nossa Senhora Santana, o nosso milagre Manu. E para celebrar esse momento tão especial, apresento a vocês a nossa quadrilha. Curtam a festa, o show vai começar. Antes das torres e dos sinos, havia um povo simples, humilde e cheio. Encontrei Maria na beira do rio. Encontrei Maria na beira do Quando batem as 6 horas, de joelhos sobre o chão, o sertanejo reza a sua oração. Mãe de Deus, Jesus, nos dê força e coragem para carregar a nossa cruz.
desta hora bendita e sã. Devemos suplicar a Virgem Imaculada, os enfermos vir curar. Ave Maria, Mãe de Deus Jesus, nos dê força e coragem para carregar a nossa cruz. Sonhei que eu era um balão dourado e debruçada no manto estrelado do céu, eu via o povo cantando embalado, como na ginga de um carrossel. No sonho eu via a sanfona e a zabumba batendo tão forte, parecendo um coração. Voei, voei pra o meu amor encontrar. E quando beijei teu rosto, a lua veio nos admirar. É que era São João. E antes de começar, cumprimentou a raia. Sanfoneiro, por caridade, então ras. Eu não ouvi. Me preparou pro grande cheiro. Grande cheiro. Alegria, alegria, alegria. Noite linda, estrelada. Essa é a noite mais bonita. Mais de 10 anos de história pra contar.
Eita! Eita! E desarmou! Animação, animação! Mas isso aqui tá muito bom. Mas isso aqui tá muito bom. Todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Enquanto o fole tá fungando, tá gemendo, vou dançando e vou dizendo meu sofrer pra ela só. E ninguém nota que eu tô lhe conversando, e nosso amor vai aumentando, e pra que coisa mais melhor. Minha Senhora Santana, eu quero me casar com ele. Ele foi tudo que eu sempre pedi. A senhora nunca me abandonou, não é agora que vai falhar, né? Querida Santana, venho a ti com humildade e confiança, pedindo a sua poderosa intercessão. Tu que conheces as minhas necessidades e as dificuldades que enfrento, peço que intercede junto a Deus por mim para que eu possa alcançar a graça que tanto desejo. Casar com Juca Pimenta. Concede-me força e paciência para enfrentar os desafios que surgirem e a fé inabalável no amor e na misericórdia de Deus. Se o pedido me conceber, danço debaixo do sol mais quente que Brasília de Minas já viu. Oh, Nossa Senhora Aparecida, quero me casar com ela. É a mais linda que já vi em toda a minha vida. Ela é tudo o que eu sempre pedi. A Senhora nunca me abandonou. Não é agora que vai falhar, né? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Uma promessa que quer se cumprir em meio a nós. É o próprio Senhor quem diz: pedi e recebereis, nem o mal irá resistir. Os mares irão se abrir quando a boca de Deus declara milagres neste lugar.
resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Se eu orar, se eu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Irmãos, estamos todos reunidos para celebrar a felicidade de Juca Pimenta e Maria do Queijo. O amor de vocês é um presente divino, assim como sua conversão, Juca. Então eu lhes pergunto, Juca, você aceita Maria do Queijo como sua legítima esposa? Eu era todo abestalhado no começo, padre. Mas após as intercessões de Nossa Senhora Aparecida, vi minha vida mudar diante dos meus olhos. Nossa Senhora Aparecida não apenas me mudou, mas despertou em mim uma fé inabalável. E sim, seu padre, eu aceito viver esse grande amor. E tu, Maria do Queijo, aceita Juca Pimenta como seu legítimo esposo? Aceito, seu padre. Agora que minha mãezinha me trouxe ele, eu aceito sim. Então, em nome do prato, do frito, do assado e do cozido, eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva, mas antes, bora um forrozinho? Há muito tempo que te quero, espero por você. Dizer que estou apaixonada, mas fico calada. O que vou fazer? Quando estou pensando nele, esqueço quem sou. Um dia vou criar coragem, timidez é bobagem, bonito é o amor. Vivo a sonhar com você, eu quero ser feliz, estar em seus braços, beijinhos e abraços, contigo eu faço o que eu sempre quis. Meu coração é amor, desejo e paixão, sonho acordado e apaixonado, criou coragem pra falar de amor. Todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Enquanto o fole tá fungando, tá gemendo, vou dançando e vou dizendo meu sofrer pra ela só. E ninguém nota que eu tô lhe conversando, e nosso amor vai aumentando, e pra que coisa mais melhor. Todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Ontem eu sonhei que estava em Moscou, dançando pagode russo na boate Costa Gold. Ontem eu sonhei que estava em Moscou, dançando pagode russo na boate Costa Gold. Parecia até um frevo naquele cai e não cai, parecia até um frevo naquele vai e não vai, parecia até um frevo naquele cai e não cai, parecia até um frevo naquele vai e não vai. Vem pra coçar, Cossaco dança agora, na dança do Cossaco não fica coçar fora. Vem pra coçar, Cossaco dança agora, na dança do Cossaco não fica coçar fora. É um forró mastruz com leite.
boate coça-cor. Parecia até um freio naquele cai e não cai. Parecia até um freio naquele vai e não vai. Parecia até um freio naquele cai e não cai. Parecia até um freio naquele vai e não vai. Vem pra coçar, coça-cor dança agora. Na dança do coçaco não fica coçar fora. Vem pra coçar, coça-cor dança agora. Na dança do coçaco não fica coçar fora. Ai, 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 ai. Ui, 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 ui. Alegria, alegria. Alegria, alegria. Eita. Eita. Mais de 10 anos de história pra contar. Olha a sanfona e os meninos. Olha a sanfona. A sanfona mais bonita que o Iato já viu. Vamos ter essa sanfona de novo. Olha a sanfona. Azul, azul. Seguiu com a mulher. Mais de 10 anos de história pra contar. Alegria, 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 alegria. Marcou quadrilha. Uniu quadrilha. São vocês, eu não ouvi. Noite linda, estrelada, essa é a noite mais bonita. Me diz amor. Festa junina, tem canjica e tem quentão. Brincou no túnel. Isso aqui tá muito bom. Mas isso aqui tá muito bom. Alegria, alegria. Alegria, alegria. Uniu quadrilha. Alegria, alegria. Alegria, alegria.
Brasil, ué. Ciranda, cirandinha, vamos todos ciranda. Mais de 10 anos de história pra contar. Me preparou pro carrossel. E olha o carrossel. Preparou pra coroa de Santana. Noite linda, estrelada. Essa é a noite mais bonita. E coroa girou. Alegria, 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 alegria. Descorou. Preparou pra coroa de Aparecida. E coroa. Quem são vocês? Eu não ouvi. Girou. Quadrilha. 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 Preparou pro cestinho de flow. Olha o Sanjay. Sanjay. Sanjay Travesso. Mais de 10 anos de história pra contar. Preparou pro cestinho de flow. Floresceu. De grande roda.
noite linda estrelada, essa é a noite mais bonita. Agora, minha gente, dona noiva falou que ia pagar a promessa sobre o solzão quente de Brasília de vida. Vou pagar a promessa, dona noiva. E olha o sol! Bora honrar essa noiva e abaixar os meninos. Bora saudar essa noiva. ainda mora um pedacinho de mim. Um grande amor não se acaba assim, feito espumas ao vento. Não é coisa de momento, raiva passageira, mania que dá e passa, feito brincadeira. O amor deixa marcas que não dá pra pagar. E vivos noivos! Mandou um X! Marcou a quadrilha! Que quadrilha é essa que não para de dançar? Fechou o X. Vambora fazer a rola aí, os meninos. E olha a rola! E olha a rola! E olha a rola! Abre o X! Mais de 10 anos de história pra contar. Montou a cruz. Alegria, alegria! Alegria, alegria! Mas que letra é essa na palma da sua mão?
A cruz sagrada seja, meus luz. Quem como Deus? Quem como Deus? Quem como Deus? Maria, porta do céu! Maria, porta do céu! Maria, porta do céu! É de sonho e de pó o destino de um só, feito eu perdido em pensamento sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira ou giló, nessa vida comprida a só. Sou caipira, pirapora nossa. Uma salva de palmas para Nossa Senhora, nossa mãe, nossa protetora. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora nossa, Senhora de mais forte que nossa mãe merece. Uma salva de palmas. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão. Meus irmãos perderam-se na vida em busca de aventura. Descasei, joguei, investi, desisti. Se a sorte eu não sei, nunca vi. Sou caipira, pirapora nossa, Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora nossa, Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Despediu minha quadrilha. Riacho do navio corre pro Pajeú. O rio Pajeú vai despejar no São Francisco. E o São Francisco vai bater no meio do mar. O rio São Francisco vai bater no meio do mar. Riacho do navio corre pro Pajeú. O rio Pajeú vai despejar no São Francisco. E o São Francisco vai bater no meio do mar. O rio São Francisco vai bater no meio do mar. Se eu fosse peixe, ao contrário do rio, cantava contra as águas e desse desafio saía lá do mar pro riacho do navio. Eu ia direitinho pro riacho do navio. Despediu minha quadrilha. Fazer minhas caçadas, ver as pegas de boi, andar nas vaquejadas, dormir ao som do chocalho e acordar com a passarada. Sem rádio, sem notícia da terra civilizada. Sem rádio, sem notícia da terra civilizada. Sem rádio, sem notícia da terra civilizada. O candeeiro se apagou, o sanfoneiro cochilou e a sanfona não parou. E o forró
despejar no São Francisco. E o São Francisco vai bater